Eu lembro várias e vários dias a gente estudando numa salinha, que eu acho que era a sala 04, alguém lembra daquela? Pequenininha. O Evandro chegava na sala, só nós estávamos estudando. Ele sentava a lenha em nós, mas só hoje, talvez, a gente entenda que o cara estava certo. Porque ele via coisas, ele naquele tempo já estava vendo nós aqui já. E nós não víamos nós aqui. É isso que eu estou tentando falar. Cara, você vai passar. O Evandro fala, respeite o processo, estude, pegue isso daqui, já estamos dando mastigado para você. Nós somos a prova que há 10 anos atrás ele já estava fazendo isso e nós não estávamos acreditando. E talvez você fala, filho, tá aqui, ó. Ele chega assim, assim, ó, filho, tá aqui, ó. Ele chegava para nós, só estude isso, faça isso, é A, B e C, faça umas besteiras de vez em quando e você vai passar.